Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. Por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Tô começando com vocês mais um vídeo aqui pro canal. E hoje vim trazer pra vocês a resenha da minha mini máquina de bolos. Quem me acompanha aqui viu que eu comprei, né, recentemente a mini máquina lá na Shopee. E, gente, fazia um tempão que eu tava querendo uma maquininha dessa, né? Aí consegui comprar. Vou mostrar pra vocês aqui minha primeira experiência com ela, né? Vou usar ela hoje, vou fazer a cura, vou fazer bolinho. É, e vou tentar fazer também, gente, porque eu vi algumas pessoas falando que dá pra fazer omelete, que dá pra fazer crepioca. Vamos tentar aqui, né? Se der certo, eu mostro pra vocês. Se não der também, eu mostro. Vou fazer a cura, né? Porque tem o antiaderente aqui, ó. Então, no manual ali, gente, não fala nada sobre cura, tá? Mas eu vou fazer, porque normalmente quando a gente compra panela tem que fazer. Então, eu imagino que isso aqui também, pra durar mais o antiaderente, né? É bom fazer. E aí, ó. Olha como que ela é. Ela é bem pequenininha, tá vendo aqui, ó? Mais ou menos o tamanho da palma da minha mão. O cabo dela, gente, achei muito curtinho. Não sei porque que eles economizam tanto no fio. Mas, enfim, ali, como eu vou fazer na pia, vai dar, acho que, o tamanho certinho, tá vendo? Eu peguei a rosa, mas lá tem verde, tem vermelha, tem preta, tá? Vou deixar o link pra vocês na descrição do vídeo e fixado no primeiro comentário, caso alguém tenha interesse. Então, ó, por dentro ela assim, pro bolinho ficar nesse formato, né? E vem, gente, essa pecinha aqui, que é uma base, ó. Que é pra ajudar a gente a desenformar, né, o bolo, pra ele sair daqui com mais facilidade, tá? Então, vou pegar a caixa aqui pra mostrar pra vocês, ó. Veio nessa caixa aqui. Aqui tá tudo em inglês, mas depois vou mostrar pra vocês como é que eu fiz pra traduzir, tá vendo? Ai, meu Deus do céu, tô deixando cair tudo. Ó, aí as cores que tem, né? E veio também o manual. O manual tá tudo em inglês também, mas aí eu vou mostrar aqui como é que eu traduzir para vocês, tá? Aqui no manual fala que o bolinho fica pronto entre 9 a 11 minutos. Aí vamos ver se é isso mesmo, né? Mas então, não vou nem me prolongar muito aqui, né? Como eu costumo dizer, chega de papo e bora lá para mais um Tatiflix. Bom, já coloquei aqui na tomada, né? Acendeu ali a luzinha. E essa luz, né? Pelo que eu entendi, gente, ela fica ligando e desligando, que é pra controlar aqui a temperatura da máquina, tá? Aí, vou deixar aquecer um pouquinho pra poder fazer a cura, tá? Aqui eu já higienizei, já passei um paninho com sabão, né? E depois enxaguei, porque não pode enfiá-la debaixo da torneira, né? Então, tem que limpar meio que a seco. Aí, já separei aqui também, ó, os ingredientes pra fazer o bolinho. Você pode fazer também com aquela massa pronta, mas eu quero fazer a massa aqui em casa mesmo, tá bom? Então, vou deixar certinho a quantidade dos ingredientes pra vocês na descrição do vídeo, tá? Mas eu vou usar farinha de trigo, fermento, chocolate aqui. Como eu não tenho chocolate em gotas, nem granulado, eu peguei chocolate em barra mesmo e piquei assim, tá? Aí, vou tentar fazer um com gotas de chocolate e um com a base, com a massa neutra mesmo, tá? Branquinha. Aí, aqui tem açúcar, óleo e ovo, tá bom? Aí, aqui tem o leite, gente. Olha, desligou a luzinha, né? Então, eu acho que eu já vou pôr aqui o óleo, né? Pra gente fazer a cura. Tô usando aqui óleo de cozinha mesmo, tá? Óleo de soja. Colocar aqui um pouquinho e passar com um pincel. E aqui, gente, tem tipo uma proteçãozinha de silicone, mas tá bem quentinho, viu? Dá pra pegar, mas tá quente, tá? Então, vamos lá. Vamos passar aqui o óleo. Passar bem, né? E essa parte aqui, gente, eu tô fazendo por conta e risco. Porque, por minha conta e risco, né? Porque no manual ali não fala nada sobre fazer cura, tá? Eu acho até que eu pus muito óleo. Mas vamos ver, qualquer coisa eu tiro aqui depois o excesso, né? E vocês viram, gente, meu pincelzinho super simpático? Eu comprei ele na Shopee também. Se tiver lá ainda, porque faz bastante tempo, aí eu deixo o link pra vocês, tá? Se eu não deixar o link é porque
Eu não tinha mais, tá? Deve estar esgotado, não sei, né? Mas, ó, vou passar aqui em tudo. E vou tirar esse excesso aqui, porque vocês viram que eu pus muito óleo. Eu acho que não pode ser esse monte de óleo aqui, não. Vou tirar aqui e já volto aqui pra falar com vocês, tá? Passando bem aqui nas laterais, nessas voltinhas aqui, ó, pra não grudar. Tirei aqui, tá? Todo o excesso, ó. E aí, vou deixar agora, gente, fazendo a cura. Eu não sei, vou ver quantos minutos que eu vou deixar aqui, tá? Eu falo pra vocês. Mas eu tô boba, gente, o tanto que ela esquenta. Ela tá bem quente, tá? Aqui, ó, inclusive. Ó, tá bem quente. Dá pra segurar, mas tá bem quente, viu? Se tiver uma mão mais sensível, acho que não consegue. Tem que pôr uma luvinha. Mas vamos lá agora, então. Vou fechar aqui a maquininha, né? E ela vai, daqui a pouquinho, acender a luz, né? Pelo que eu entendi, é isso. Ela mesma vai controlando a temperatura aí. Olha, gente, acendeu. Não deu, acho que nem 30 segundos. É, já acendeu. Aí eu vou ver aqui. Acho que eu vou deixar uns 2 minutos, né? E depois já começo a fazer o bolo. O que eu percebi, ela fica 1 minuto ligada, depois ela desliga, depois ela liga de novo, tá? Que eu tô marcando aqui. Tô tentando entender como é que ela funciona, né? Porque assa o bolo assim rapidinho, tudo bem que é uma pequena quantidade. Mas deixa eu mostrar pra vocês uma diquinha que eu aprendi esses dias e quero compartilhar. E comentei com vocês que o manual veio todo em inglês, né? E aí vou falar pra vocês como é que eu fiz pra traduzir, né? De repente você aí do outro lado também não sabe, porque eu não sabia desse segredinho. Você vem aqui no Google, pega seu celular aí, vai escrever aqui, ó: tradutor de inglês para português. Aí aqui tá pra você digitar o texto, mas a gente não vai ficar copiando isso tudo aqui, né? O que que você vai fazer? Bem aqui no xizinho, aqui em cima vai aparecer essa foto aqui, tá vendo, ó? Aí a gente clica aqui e vai ver o que que você quer traduzir, ó, e vai tirar uma foto do que você quer traduzir. Tá vendo? Tira uma foto. Aí aqui embaixo aparece assim, ó, traduzir. Você clica aqui e olha só, gente, já traduziu, ó, tudo em português. Viu como é fácil? Vou traduzir agora aqui o manual para vocês verem. Lá, vou mostrar para vocês de novo. Então, vai digitar lá no Google, gente, tradutor de inglês para português. Isso aqui não é só de inglês para português, não, tá? Pode vir em chinês, japonês, coreano, vocês conseguem traduzir. Em vez de digitar o texto, clica no xizinho, vem aqui na fotinho, pega o que você quer traduzir, ó. E tira aqui, gente, uma foto. Tá vendo que aqui embaixo tem a lupinha? Bate uma foto, ó. E clica aqui embaixo no traduzir. Ele já traduziu, ó. Tá vendo? Tudo em português. Olha que legal. Gente, eu deixei aqui 2 minutos, tá? Então agora eu vou desligar, porque eu vou bater a massa. Eu devia já ter batido a massa, né, enquanto eu esperava, mas eu fiquei controlando aqui. Acabei esquecendo de fazer a massa. Mas aí vou desligar a máquina para não ficar muito tempo ligada aí sem necessidade, né? E vou bater a massa com vocês agora. Vou colocar aqui o óleo, ovo e açúcar. Eu vou dar uma misturadinha aqui, gente, e vou bater. Devia ter pegado uma travessa maior, né? Pra não espirrar tudo assim. Mas, ó, vou dar uma batidinha aqui. Essa minha batedeira portátil, ela é muito boa. Tem 5 velocidades, eu comprei na Shopee também. Vou deixar o link pra vocês, tá? Ela é batedeira e é triturador também, né? Vem com um copinho pra triturar alho, cebola, né? Eu tô gostando bastante dela, viu? Aí vou colocar aqui agora, deixa eu pegar ali a farinha. Vou colocar aqui a farinha de trigo. E quando eu falo que aqui é a casa da Shopee, né? Olha só, medidores também, gente, que eu comprei tudo lá na Shopee, ó. Tá? Vou deixar o link pra vocês. Isso daqui eu vi que tem lá ainda, ó. Medidores super fofurentos, né? Do jeitinho que a gente gosta. Uma mexida aqui assim. Pra não voar farinha pra todo lado, né? Porque como eu comentei com vocês, nossa, tem hora que vai falar em bola tudo. Como eu comentei com vocês, eu devia ter pego um recipiente, uma travessinha aqui maior, né? Mas a cabeçuda, né, gente? Vocês sabem como que é.
Nossa senhora, a bagunça que eu tô fazendo, meu Deus! Vocês já viram aquele ditado, quando a cabeça não pensa, o corpo padece? Olha isso daqui, a meleca que eu fiz, gente, vou pôr em outra travessinha aqui, porque aqui não vai dar certo não, porque senão na hora que eu for fazer bolo não tem mais massa, né, porque tá espirrando pra todo lado, meu Deus. Passei minha massa aqui, né, gente, pra essa panelinha aqui, que ela já é mais altinha, ó, acho que agora vai dar certo. Vou medir aqui o leite, e tô usando aqui, gente, pela primeira vez, olha aqui, a minha tetinha de vaca. Olha que legal, gente, eu amei isso. Deixei pra usar aqui junto com vocês. Ai, meu Deus, tô até me empolgando aqui, esqueci de olhar se tá certo. Tá certo. Não é muito leite, não, gente. Vou pôr um pouquinho. E vou bater aqui. Certinho, tá vendo? Ó, nossa massa ficou pronta. Agora eu vou pôr o fermento e já vou colocar ali na nossa mini máquina de bolo. Vou colocar o fermento agora e dar aqui uma misturada. Hora da verdade, gente. Eu não vou limpar esse excesso de óleo que eu fiz a cura, não. Vou tentar fazer assim mesmo, né? Aí, das próximas vezes, se eu achar que ficou muito oleoso, das próximas vezes, né? Porque quando eu for fazer, sempre eu vou passar óleo, gente. Por mais que tenha um antiaderente, acho que eu não vou arriscar, não. Aí, vou colocar aqui, vamos ver se uma concha dessa é uma quantidade boa, né? Porque não pode transbordar e ele vai crescer ainda porque foi fermento. Mas ele tem que crescer o suficiente pra ficar com esse formatinho da parte de cima, né? Acho que eu vou pôr mais um pouquinho. Oremos. Vamos ver a hora da verdade agora. E essa luzinha ficou o tempo todo acendendo e apagando, controlando a temperatura, tá? Vou abrir aqui pra mostrar pra vocês, gente. Olha, tá quente. Vou ter que pegar uma luva. Pera. Peguei minha luvinha aqui, gente, porque esquenta bastante, viu? Meu Deus! E sai um vapor quente, né? Quando a gente abre aqui, ó. Tem 8 minutos, tá? Olha só, parece que o bolo já tá assadinho. Mas ficou branquinho. E eu acho que eu pus pouca massa, né? Ele tinha que ter crescido mais um pouquinho. Mas, ó, já tá bonitinho, não tá? Até acendi aqui o flash pra vocês verem, ó. Que a imagem tava escura, né? Mas, ó, achei que tá bem bonitinho o meu bolinho. Peguei um palitinho aqui pra gente fazer o teste, né? Ver se já tá assado, ó. Ah, gente, já tá? Que o palito tá saindo bem, bem limpinho, ó. Então, eu já vou... E tem que tomar cuidado, porque aqui, gente, tem essas proteçãozinhas de silicone, mas mesmo assim, ó, tá bem quente, viu? Tem que pegar com uma luva. Ai, gente, será que grudou? Ah, não, acho que não grudou não, ó. Gente, que bonitinho meu bolinho. Olha... Vamos ver se ele vai desenformar fácil. Ai, gente, acho que grudou um pouquinho. Vou ter que ajudar aqui. Vou ajudar aqui com uma espátulazinha aqui. Deixa eu mostrar atrás pra vocês como é que tá, ó. Deixa eu ver se vai sair fácil, né? Ai, gente, grudou um pouquinho, viu? Vamos ver. E olha que tinha bastante óleo, né? Vamos ver aqui. E esse negócio tá quente. Meu Deus, cadê a luz? Pensando, eu vou deixar esfriar pelo menos uns 2 minutos. Porque é igual forma de bolo, né? Se a gente vai desenformar quente, acaba quebrando. Então, eu vou deixar aqui uns 2 minutinhos pra gente ver se é isso, né? Porque tá bem quente. Marquei aqui 2 minutos, tá? Agora eu já tô até conseguindo segurar aqui porque tava muito quente. Vamos ver, né? Ah, ó. É isso mesmo, gente, é porque tava quente. Tá vendo que agora soltou com mais facilidade? Ó. Vou mostrar aqui pra vocês. Do outro lado, ó. Olha como ficou moreninho aqui. Aí depois nós vamos cortar, vou fazer mais um ali agora. Gente, eu desliguei a máquina, tá? Enquanto a gente esperava
esfriar para desenformar, tá? Aqui nesse restinho de massa eu vou colocar o chocolate. Opa, caiu a colherzinha ali. Vou misturar aqui, que aí essa massa, ó, vou fazer com chocolate, né? Seria o ideal gotas de chocolate, ou se quiser fazer bolo formigueiro. Mas mais pra frente a gente vai testando outras receitinhas, bolo de cenoura, né? Aí agora, eu vou ligar aqui a maquininha pra gente fazer o próximo. Agora eu vou pôr um pouquinho mais de massa, gente. Porque vocês viram, né, que ele ficou pequeno. Vamos rezar pra esse chocolate também não queimar, né? Porque tudo aqui é experiência. Eu tô com medo de encher muito. E dá problema, eu acho que eu vou deixar assim, gente. Já pus um pouquinho mais do que da outra vez, né? Enquanto o nosso bolinho tá assando ali, vou fazer uma crepioca já pra gente testar se dá certo. Coloquei um ovo aqui. Vou colocar, gente, sal. Ai, peraí que acho que o nariz do meu porquinho tá entupido. Agora saiu. Fofinho meu porquinho, não é, gente? Olha que gracinha. Aí vou colocar aqui, ó, 2 colheres de tapioca. E vou bater aqui, gente, com um garfo pra misturar mesmo. Acho que eu vou pôr mais uma colher de tapioca. Foram 3 colheres, coloquei sal, né, como vocês viram. Vou pôr também, se tivesse queijo ralado aqui, colocaria um pouquinho de queijo ralado. Mas eu não tenho, aí vou pôr um pouquinho de mussarela, sabe, uns pedacinhos. Aí aqui é só mexer mesmo. Pode pôr também requeijão, tá, mas eu não vou colocar não. Se quiser, você põe uma colherzinha de requeijão, fica bom também. Peguei aqui, ó, uma fatia de mussarela. E vou cortar, picar assim com a mão mesmo, né? E colocar aqui. Vou deixar esse pedaço aqui, né? Pra colocar por cima. Desliguei ali da tomada, gente, porque eu acho que já tá bom, viu? Vamos fazer o teste aqui do palitinho. Vamos ver. Ai, gente, ó. Assadinho. Da próxima vez eu só vou pôr mais massa, né? Porque eu acho que aí ele vai ficar com um formato mais bonitinho. Mas, ó, esse já ficou melhor que o primeiro, né? Vou desenformar aqui agora, gente. Já esfriou um pouquinho, tá? Vamos ver, né, se ele vai soltar, ó. O segredo é isso mesmo, gente. Deixar esfriar uns 2 minutinhos, ó. Que agora soltou, tá vendo? Não grudou nada, nada. Vou colocar aqui agora também, gente, a massa da tapioca, né? Pra gente ver se vai dar certo. Ó. E vou colocar aqui agora por cima um pouquinho de queijo, de mussarela. Porque aí acho que ele vai ficar mais douradinho, né? Gente, essa maquininha, ela esquenta muito. Eu tô boba. Como que ela não queima em volta, sabe? Ou embaixo? Porque ela esquenta bastante. Então, vamos lá agora. Um pouquinho de chocolate ao leite com creme de leite. E vou passar assim, ó, em volta. É tipo uma ganache, né? Olha que delícia. Gente, eu vou pôr um pouquinho de coco ralado. E olha como que tá crescendo a crepioca, gente do céu. Eu vou até abrir aqui pra ver como é que tá. Vocês estão vendo? Tá saindo fumaça. Meu Deus do céu, tá quente. Meu Deus. Peguei uma colher aqui, gente, pra poder abrir.
Olha isso. Meu Deus. E esse outro aqui, gente, eu vou decorar com M&M's. Fala pra mim se não dá vontade de mergulhar nesse M&M's aqui, gente. Nossa, pular de cabeça, né? Life is a winding road. No telling where it goes. Driving through days and nights. Won't stop. Vou experimentar aqui a crepioca, né, pra ver como ficou, gente. Ficou boa. Foi super aprovado. E vou ter que narrar essa parte do vídeo aqui por conta de música, né, na rua. Né, se não dá direitos autorais. Mas olha que lindo ficou os bolinhos. Experimentei, gente, foi super aprovado. Nota 10 de 10. Essa maquininha me surpreendeu. O bolo ficou bem fofinho, ó. Eu não achei que ia ficar tão bom não, viu? Nossa, agora eu vou querer comer bolo todo dia. Se você gostou do vídeo, não esquece de se inscrever no canal se ainda não for inscrito. Deixar pra mim aqui nos comentários a sua opinião, a sua sugestão, o seu carinho e deixar o like também, tá bom? O link da maquininha vai ficar aqui na descrição do vídeo, fixado no primeiro comentário. Assim como os outros produtos que eu mostrei também, que eu comentei que era da Shopee. Um beijo, fiquem com Deus. Obrigada por ter ficado comigo até o final. E até o próximo vídeo. Tchau!